Alguns dizem que eu estou caduca. Caduca, não. Desconfiada. Desconfiada da Bete. Que não ouve uma só palavra do que eu digo. E que desde que se casou com o meu Eugênio, ela insiste em me desrespeitar. Ah, ainda bem que eu tenho algo. Ou melhor: que eu tenho algo. Okay.